Você vai ver hoje quatro aplicativos que você pode instalar no seu smartphone e você irá ficar por dentro de muitas coisas do espaço. O primeiro aplicativo que eu quero falar para vocês é do StarWalk. Temos aqui primeiramente, né, ó, a visãozinha aqui do céu. Aí, ó, tem os planetas. Marte, Saturno, Júpiter. Tem aqui satélite, ó. Tem isso aqui, ó, que parece uma espátula, né? Chamado Cinzel. Vamos voltar aqui. São as constelações, né? Os planetas, aí, ó. Áries. Que mais? Cisne. Cavalo menor, aqui, ó. Então vai ter tudo isso aqui, galera. Aí você deve estar pensando, ah, tranquilo, é um aplicativo simples. Não, cara, completão aqui, ó. Se você apertar aqui, ó, nesse cantinho aqui, ó, você vai ver a câmera. Você vai acompanhar em tempo real exatamente o que você tá vendo. Tipo, ó, eu vou subir aqui o telefone, ó. O horário que eu tô gravando é de manhã, né, ó. Se eu subir aqui, o sol tá bem ali, ó. O sol. Ou seja, hoje eu tô gravando esse vídeo, deixa eu ver até o horário aqui. Ó, 9h30. Tá vendo lá, ó? Aqui é o horizonte, né, ó. E ali, né, está o sol. Certo? Interessante, né? Essa visão que a gente tem, certo? Ok? Mas o mais bacana é que você pode dar um clique aqui onde você quiser e você vai ter informações. Eu vou olhar aqui. Aqui tem um satélite, ó. Bem aqui, ó. Eu vou botar modo manual. Certo aqui, ó. Manual. Vou clicar aqui nesse satélite. Ó, que tá em movimento. Tá vendo lá, ó? Tem um satélite em movimento. Certo? Eu vou apertar aqui embaixo para saber o que é, ó. E ele vai bater exatamente lá no satélite, vai, ó, dizer, ó. Vou procurar aqui um planeta para eu falar um pouco, ó. Vou clicar aqui nesse aqui, Mercúrio, ó. Certo? E vou apertar aqui embaixo, ó, Mercúrio. E ele vai trazer para Mercúrio, ó. Ok? Você tem essa visãozinha aqui do planeta Mercúrio. Vou voltar aqui em cima, certo, ó. A mesma forma eu posso fazer em qualquer outro ponto, certo? Então, galera, vamos aí para o próximo aplicativo, certo? O segundo aplicativo que eu quero falar para vocês é do SkyView Free. SkyView, a gente já vai logo apertando aqui o Next, né, ó, para passar. Você vai fornecer aqui a sua localização, vou botar aqui localização manual, tá bom? E você pode estar procurando aí o país, né? No caso aqui, ó, Brasil. Brasil. Você vai procurar aqui a sua localidade, né? No caso aqui a mais próxima, se não tiver o nome da sua cidade. No caso aqui, como eu moro em Cascavel, eu vou colocar aqui Fortaleza, ó.
Vou clicar aqui agora nas novidades. Eu clicar aqui nessa parte de news e você vai estar por dentro das novidades, ó. Aí, 6/4/2020. Ó, tem muitas coisas aqui, galera, bem interessante mesmo. Pessoal que gosta aí, né, de coisas relativas ao espaço, bacana. Vou clicar aqui na TV e áudio para a gente dar uma olhada aqui, ó. É o que tá passando agora. Tá passando agora. Feet per second. Let the other two engines run the vehicle until it reached the actual velocity required to make orbit. So it was a successful mission, and it just showed that the redundancy built into the engines really paid off. The space shuttle's main engines also had a requirement no other engine faced before. They had to be reusable. Espero que vocês gostem dele aí, tá bom? E curtam aí as informações da NASA aí. Fique por dentro de todas as novidades da NASA. Nosso quarto e último aplicativo é ISS Detector. O nosso próximo aplicativo, chamado ISS Detector, certo? É esse aqui. Apareceu a primeira coisa, bem-vindo. Aí tem, veja a Estação Espacial Internacional sobrevoar. Você receberá uma notificação quando estiver próximo. Vou apertar aqui, ó. Vou aqui permitir o acesso com GPS, certo? Para melhorar a experiência, ative a localização do dispositivo que usa o serviço de localização do Google. Ok, apertei ok. Vou conferir aqui se está exatamente ativado, tá, ó, aqui, ó, certo? E vamos aqui para o aplicativo. Pronto, apareceu aqui, certo, ó? Você deve estar pensando, que arrumação é essa aí, né? Vamos entender. É, vamos ver aqui qual é o satélite, né, a estação espacial que está mais próxima da gente. Vou clicar aqui, ó, em cima. Ó, ok? Tá dizendo que é aqui, ó. Vou clicar aqui para a gente dar uma olhada, ó. Certo? Lembrando que a gente tá aqui, ó, Brasil, certo? Eu tô aqui nesse ponto vermelho aqui, e a próxima estação está aqui, certo? Que está próximo, ó. Ele está em movimento, certo? Olha bem. Está em movimento, ok? Ó, está em movimento. Isso quer dizer que vai ter um momento que ele vai passar por aqui, ó. Ó, vai passar por essa linha aqui, certo? Ó, vai rodear todo esse lado aí, ó. Ó, tá? Vou botar aqui radar, que é como se fosse uma bússola, né? Mostrando aí o radar. Mais próximo está exatamente ali, naquela bolinha. Que okay, vou voltar aqui. É, vou ver detalhes. Está aqui a estação. A gente pode estar tá vendo aqui. Se quiser estudar aqui lá embaixo, ó, tem NASA, tem Wikipedia, certo? Tem esse bonequinho aqui que é a sua localização. Aí fala aí altitude, a longitude e a altura, certo? Bacana mesmo quando você clica aqui no nome ao vivo, volto. Vamos lá, vamos ver aqui. Então, pessoal, bem simples esse aplicativo, certo? Para você que é curioso aí, né, sobre isso, certo? Tem um aplicativo que pode estar ajudando você, certo? Nesses assuntos aqui, né? Nesse ponto aqui, né, sobre o espaço, tá bom? Então, assim, pessoal, nesse vídeo eu resolvi selecionar os quatro aplicativos, né, que você pode estar estudando o espaço. Eu achei bem interessante. Existem outros aplicativos aí, né? SkyMap. Alguns que eu vou colocar aqui na tela para você estar vendo aqui, ó. Tem esse, esse, esse e esse, certo? São também aplicativos que você pode estudar o espaço com eles, certo? Vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado do vídeo. É isso aí. Valeu!